Bom dia a todos, sejam bem-vindos ao Festival Plá Visita. Este projeto é incentivado pela Lei Aldir Blanc e é realizado com recursos do Programa de Apoio e Incentivo à Cultura, da Fundação Cultural de Curitiba, Prefeitura Municipal de Curitiba e do Ministério do Turismo. Fiquem por aí que daqui a pouquinho começará a nossa primeira atração deste domingo de sol. Bom dia a todos, sejam bem-vindos ao Festival Plá Visita
Eu sou Luana Godinho, é um prazer estar aqui de novo com vocês, apresentando esses artistas, os nossos convidados maravilhosos. E hoje, de novo, estamos aqui com uma equipe super reduzida, buscando o máximo de segurança para todos os envolvidos. E recebemos aqui, nessa manhã de domingo, Davi Han. Seja Aí. bem-vindo. Bom dia. Bom dia. Fala, rapaziada, firmeza? Tem alguém acordado aí nessa madrugada? Bem-vindos ao Plá. Vamos lá. Davi, você é um cara super criativo, a gente vê, você está em volta aí de toda a sua criação. E você está na música há muito tempo, você é compositor também, você é um homem de uma banda, quer dizer, uma banda de um homem só. E como que você começou a tua trajetória como músico? Conta um pouco o início lá da sua carreira. Nossa. Eu nem sei se eu lembro, já faz tanto tempo isso. Eu vou falar, eu acho que mais o começo da trajetória como homem banda. Eu comecei e resolvi tocar sozinho, resolvi levar a música como profissão. Já estava alguns anos tocando já. Coisa de moleque, assim, de querer aprender a tocar violão. Sempre gostei de guitarra, ser guitarrista, essa coisa assim, do blues, do rock and roll. E só que a gente sabe que isso aí não dá dinheiro, né? Onde a gente vive, assim, é muito difícil de viver disso. Ou você vai virar professor, essas coisas. E eu cheguei num momento muito decisivo na minha vida, que foi quando eu me tornei pai. Fui pai muito novo e eu falei, mano, você tem que ganhar grana, você precisa fazer alguma coisa na vida. E aí, você vai arrumar um trampo, você vai ser lembrado pela tua filha como músico, como qualquer outra coisa. Eu falei, não, eu vou trabalhar com música. E comecei a tocar sozinho nos bares. Decidi ir para a rua também, porque eu vi que bar não dava para viver mesmo, só desse dinheiro do bar é impossível. Dá para sobreviver na tampa, assim, mas é difícil, né? E comecei a achar um saco, velho. Ter que tocar em bar, assim, para pagar as contas. Tipo, fazer aquela coisa do violão, tocando cover, aquela coisa que todo mundo faz. E nessa começou a surgir a ideia de agregar novos instrumentos para me acompanhar. Primeiro veio uma gaitinha de boca, um casuzinho de garrafa PET, que eu assoprava também nos shows, eu não trouxe hoje. Aí comecei a montar todo o set e o One Man Band, como se fala, né? A banda de homem só começou a surgir do nada. Eu não conhecia essa cultura de homem banda, não sabia que era uma coisa que existia, que olha que legal, os caras tocam sozinhos, assim. Eu não sabia. Eu fui fazendo e daí de repente eu fui encontrando outros caras aqui em Curitiba que faziam, né? O lendário Chucrubilli Man, o Lucia Satã, essas figuras aí. A gente foi se encontrando e foi montando essas parcerias aí, fazendo E uns para a shows gente juntos. ver que às vezes o que se torna uma tradição cultural e tal nasce de uma necessidade real, No meu né? caso foi. Exatamente, é uma necessidade de você tornar o seu arranjo mais rico e tudo mais, e Sim. também das dificuldades que a gente sabe que os artistas independentes têm, É né? isso aí. E o teu trabalho na rua, assim, como que ele se desenvolveu? Como que é esse impacto do teu trabalho na rua? O que você sente da receptividade do público também que passa por ali e que muitas vezes não conhece essa cultura, né, do blues, Sim. que não conhece essa cultura de uma banda de um homem só? Como que é? Ah, é muito louco, assim, porque você atinge umas camadas na sociedade que você nunca imaginou que ia atingir, nem fazendo som próprio, em português, nada, assim. Aconteceu um fato essa semana, assim, eu já tô há mais de 3, 4 anos, eu acho, sem tocar nas ruas mesmo, né? E eu fui comprar uma lata de spray numa loja de tintas. E o vendedor ficou me atendendo assim com aquele sorrisinho por trás da máscara, assim, sabe? Assim, porque você tem que dar o CPF para comprar spray e tal, tem toda uma coisa. Daí o cara viu o meu nome, assim. Aí ele esperou eu pagar tudo assim. Ele chegou, cara, você não é aquele cara da Rua 15, meu? Sabe? Um tiozinho, assim, mano. Assim, pô, te sigo no Instagram, sou teu fã, tem aquele Olha CD. que genial. Tem aquele CD da capinha vermelha que eu fiz em casa, sozinho, produzi. Desse daqui eu produzi 8 mil cópias, foram vendidas na Rua 15, um por um em casa, feito à Uau. mão, assim. Então, pô, você atinge camadas realmente, assim, de pessoas que não é o normal. Tudo tem um nicho, né? Ah, é o cara do rock, ah, é o cara disso, o cara daquilo. Não, lá eu conseguia, cara, senhorinhas de 70 anos, assim, comprando CD. Nossa, filho, você é muito talentoso, sabe? Essas coisas, assim. Então, é muito É um lugar bacana. muito democrático, né? E É de um lugar acesso. onde você realmente se sente aceito como artista, como músico, porque você vê que você consegue agregar as pessoas no geral. Não é um nicho específico, você não está tocando num barzinho onde só tem pessoas
que estão só querendo ver aquilo ali especificamente. É muito louco. Eu me abriu muito a cabeça, assim, como pessoa, como artista. Eu achava, sabe, que o povão... A gente tem aquela ideia que o povão só escuta funk, sertanejo e bobagem. Não é, velho. Eles têm curiosidade pra caramba. Todo mundo tem. Só que você tem que ir lá e mostrar, né, velho? Como é que eles vão... Como diz aquela música, todo artista tem que ir onde o povo está. É, pô, Milton. É exatamente. Mostra pra gente os seus CDs e também esses discos vinis que também são handmade, né? Eles são... Muito louco. Tem todo um trabalho artesanal. Isso aqui, falar dos CDs primeiro, né? O pessoal pergunta, ah, Davi, por que você não bota no YouTube, põe no streaming, velho? É cover, mano. Eu lá tenho peito pra peitar o ECAD, peitar os órgãos aí que cobram, fiscaliza a gente. Véi, são covers que eu fazia pra vender na rua, pras pessoas, justamente pra elas conhecerem o blues. Eu tomei um cuidado muito específico de selecionar as músicas que já prescreveram já no direito autoral. Então, também tem a ver com o trabalho do blues ser uma coisa dos anos 20, 30, assim. São só canções antigas. E isso aqui foi a pedido do povo. Eu comecei na rua tocando, assim, pra ganhar dinheiro na esmola mesmo, no case do violão. E daí eu tocava o blues e, porra, ganhava muita grana. E o povo começou, tipo, cara, faz um CD, faz um CD, faz um CD. Eu gravei esse primeiro aqui, vendeu 8 mil, somando com esse daqui, foram 15 mil cópias, véio, vendidas na rua, assim, ali na 15, sem sair de Curitiba. Eu acabei de falar pra uma amiga que é DJ, produtora musical, saudades de poder vender CDs, né? Porque também os streams acabam colocando a gente num lugar muito difícil como criador. E produzir, né, fonogramas é muito caro também, sim, por mais que você faça uma ação independente. Então, que saudade de poder vender os CDs. A minha saudade maior é de produzir, né? Porque eu gosto muito da coisa do artesanal. Então, eu aprendi a fazer serigrafia de camiseta em cima do CD. Uhum. Deixa eu tirar aqui para mostrar. Tipo, todos eles são serigrafados um a um. Uau, genial. Com serigrafiazinha, eu mesmo que faço as telas. As artes são suas. São tudo meu. Eu faço um desenho, daí um amigo fazia as cores pra mim, sim, né? No computador. Mas são todos desenhos meus. Esse aqui, ó, homenagem ao Robert Johnson. É um artista completo. Ah, tem que se virar, velho. Eu vi que você fez uns vídeos em 2D também. Eu comecei a mexer com pixel art, cara. Eu sou as coisas que... É um curioso e fuça e vai e aprende e faz. E eu passei a vida inteira atrás do videogame, né, velho? Uhum. Aquela coisa do pixel, do 2D, do 8-bits, que a galera, sim, fala, assim. Então eu tenho dado uma explorada um pouco nesse mundo, assim, agora, sabe? Dado uma... E esses vinis feitos em materiais diferentes de capa de paçoca, como que é isso? Cara, o sonho do artista, né, mano, pra consagrar e esfregar na cara de todo mundo é lançar um vinil, né, velho? Chega lá e fala, pá! Pronto, tipo, é o meu vinil. É, eu desde criança, assim, eu passei a vida em cima de toca-disco, brincando, estragando agulha, estragando disco, assim, eu realmente cresci com toca-disco no meio da sala, assim, sabe? Minha influência toda de música veio daí. E o meu sonho sempre foi lançar disco, só que, velho, sou artista de rua, mano. Toco a troco de moeda ali, tipo, como é que eu vou lançar um vinil? Lançar um vinil é caríssimo, é o preço de um carro popular no Brasil, sabe? Basicamente isso. E eu comecei a pesquisar, o meu avô era meio matutão, assim, meio engenheiro, sabe? Meu avô era um artesão que fabricava espingardas, ele fazia armas de fogo e tal, e parará. Tinha uma oficininha em casa, e era um cara que não tinha estudo, não tinha nada, ele simplesmente ia lá, olhava e fazia. E fazia... com maestria, assim, sabe? Muito bem. Eu cresci vendo isso e eu descobri que era possível fazer uma maquininha em casa pra você gravar uns discos, que é um trampo do caramba. Até hoje eu não acabei de fazer ainda, né? Tipo, são 8 anos já pesquisando, assim, mexendo e tal. E daí descobri que podia gravar discos em materiais diferentes, tipo a chapa de raio-x. Isso aqui é uma chapinha de raio-x, tá aqui, tem um vinil, isso aqui toca, não toca disco mesmo, você põe ali, sai música mesmo. E daí tem o que viralizou lá, que foi o videozinho do vinil da tampa de paçoca, né? Olha lá, a tampinha de paçoca. Genial. Peguei pra usar o plástico. A galera achou que eu ia... Nossa, Davi, me cobra até hoje. Cara, eu quero fazer uma tiragem de discos de tampa de paçoca. Eu falo, cara, você vai ter que comer 8.500 paçoca pra gente ter 30 tampas. Cadê o patrocínio da paçoca, gente? Inclusive, a própria paçoca postou esse meu vídeo dos discos lá no Insta deles lá e tal, e viralizou mesmo, fez um puta sucesso. Aí um cara lá da fábrica, lá de São Paulo de discos, né, o Arthur Jolie, super conhecido, que mexe com essas coisas, já restaurou maquinário, entrou em contato comigo e me enviou uma peça, que é a cabeça de gravação, assim, enviou uma top, que era o que eu tava pesquisando, sim, chegando lá quase. E o cara me enviou uma que já funcionava, e a partir daí eu consegui produzir o meu primeiro disco realmente, que é esse aqui, né? Que é um disco quadrado.
e transparente, feito em casa. Esse é, é a cereja do bolo. Supra-sumo. É. Uau! Esse é o mais bacana, deixa eu virar para a câmera para a galera ver. E eu fico admirada, assim, também com o seu microfone de telefone, os seus instrumentos que são feitos todos à mão. A parte para você trabalhar os volumes dos teus instrumentos, você usou rolhas. Depois assim, eu mostro para a galera. Sensacional. Se você, durante a tua apresentação, quiser contar um pouco desse processo criativo dos instrumentos e também das músicas, né? Que hoje você vai fazer um show 100% autoral. É um show 100% autoral e 100% espontâneo. É bom a gente lembrar que todas as músicas são autorais, né, gente? Mas tem os músicos e musicistas que cantam suas próprias músicas. Então, esse termo autoral também, né, ele às vezes... Ah, é música autoral. Toda música é autoral. Mas hoje a gente tem um músico que vai cantar as suas composições, né? É isso aí. Então, agora eu vou deixar vocês com este músico e multiartista super criativo, curitibano do Largo da Rua 15... Com vocês, gente, Davi Ren. Valeu, rapaziada. Vamos lá. Começar de leve aí, então. Falar um pouquinho para vocês dessa guitarra muito louca que eu estou usando aqui. Vamos trocar o microfone? Ei, estão me ouvindo aí em casa? Bom dia, rapaziada. Acorda. Cadê o fogo na churrasqueira? Já pregou, já? Ei. Esse aqui foi o primeiro instrumento que eu comecei a construir em casa, essa minha primeira guitarra. E para usar ela, eu precisei de um cabo de enxada e precisei de uma lata de cerveja, velho. Construí tudo em casa bonitinho assim. Eu mesmo fiz os desenhos, construí as peças, as partes de ferro. Aqui nela tem um garfo. A ideia também de construir meus próprios instrumentos era para melhorar, né, pô, o negócio, a questão do timbre. A gente escuta muito aquele blues lá dos anos 20, 30, e tem gente que paga milhares de dólares aí pra ter um instrumento, pra ter aquele timbre. E, na verdade, eu tinha lá em casa, no quintal, como sucata, esse timbre a vida inteira. Só precisava encontrar ele. Deixa eu compartilhar, então, um pouquinho com vocês. Essa canção chama-se O Sul da América do Sul. Tá difícil onde eu nasci.
ter emprego, eu preciso endereço. Pra endereço, eu preciso dinheiro. Pra ter dinheiro, eu preciso de emprego. Fica difícil sem nenhum preço. Sem ter lugar pra trabalhar. Deixa eu mostrar pra vocês essa doideira aqui. Essa primeira aqui acabou sendo meio que um experimento, né? Então a conclusão dessa guitarra aqui, velho, é que a latinha é muito pequena. Fica difícil de tocar coisas com ela onde você consiga pegar no ritmo. Ela gira, ela balança. Então ela acabou sendo uma guitarra pra viajar na maionese mesmo. Você fica... Então, depois dessa... A próxima, já pensando nesse negócio de poder fazer um pouco mais de ritmo nela, vou mostrar pra vocês agora o meu cantil com cabo de vassoura. Fazer barulho, acorda aí, Domingão. Pra quem tá chegando agora aí, sou o Davi Rena, banda de um homem só, bluesman lá da 15. Por onde toda vez que eu ia tocar lá, tinha o prazer de dar de cara com o Plá. Aquela figura que todo mundo cresceu vendo tocar na 15 e de repente você tá tocando lá e você vê que o cara parou a bicicletinha dele pra assistir você tocando. É muito bacana, pô. Plá, abração aí, meu velho. Hoje é o seu dia aí, meus parabéns. Alguém falou pra mim na semana passada que o Plá tá na rua 15 desde 84. Eu nasci em 86, então... Então vai vendo, né, velho? Essa aqui é a guitarrinha nova que eu fiz. Nova, já tá com poeira já nela. É um cantil antigo, ó. Era um cantil de bandeirante da minha esposa quando ela era criança. Isso aqui já tem... Só o cantil aqui já tem uns 40 anos. É uma guitarra vintage, pô. Então eu usei rolha pra fazer os botões aqui. Rolha mesmo de garrafa de vinho, ó, galera. E no, base, no mais é isso, ó. Tem um garfo segurando as cordas aqui embaixo. Uma moedinha do início do plano real aqui em cima. Deve valer mais do que tá valendo nosso dinheiro agora, essa moeda aqui, eu acho. Let's play the fucking blues. Essa música eu escrevi durante a pandemia, porque eu não tô entendendo essa loucura toda que tá acontecendo na cabeça das pessoas, mano. Todo mundo fala pra caralho, mas ninguém escuta nada. Essa chama-se... Sei lá, o lugar mais louco que eu vi. Thank you.
tem perna curta. Mas por aqui vai correndo a passo longo e tá ganhando a disputa. Você que chegou agora a mais um Festival do Plá. A coisa que precisa ser dito sobre, no caso aqui, a minha apresentação também, além da construção dos instrumentos ser tudo artesanal, eu não ensaio muito porque a minha referência maior é o Delta, lá do blues, né? Lá no Mississippi, lá nos anos 20, então os caras tinham muito essa coisa do improviso, de você se permitir tocar guitarra e brincar um pouquinho. Então, às vezes eu dou uma viajada na maionese aí, mas faz parte do show, entendeu? E o bom é que quando eu esqueço as minhas letras, ninguém sabe, só eu mesmo. As dificuldades aí da pandemia, essa chama-se As Contas. Woo-hoo!
Isso aí, oh yeah. É muito louco pra mim também, como artista, a gente já emendando o que eu tava falando com a Luana aqui antes. Tá tocando na rua, né? Pô, você termina a música assim, até o morador de rua lá na esquina pira e bate palma. E fazer essas lives, né? A pandemia mudou muito essa coisa, você termina a música. Aquele silêncio do quartinho. Espero que vocês estejam pirando em casa aí, né, galera? Todo mundo, pô, chutando as mesas na sala, jogando o cachorro pra cima, aquela doideira, fazendo fogo no sofá. Vamos fazer mais uma aí, então. Eu vou tocar uma das primeiras músicas que eu fiz como a banda de um homem só, uma das primeiras músicas que eu gravei. E o quartinho aqui é um quartinho pequeno, assim, a gente tá no cantinho aqui hoje, muito bacana, eu gosto desses cantos. E o nome dessa música é O Quarto do Pensamento. Deixa eu afinar meu cantil. Pô, Davi, você devia usar um afinador nos seus shows pra afinar esses instrumentos loucos que você faz. É que, cara, eu fui na loja, ele só tem afinador pra guitarra e baixo. Pra cantil eu não achei pra comprar, então eu ainda tô sem. Se você souber onde compra, velho, manda o link pra nós aí na descrição. Thank you.
Esse foi o som de Davi Ren, a banda de um homem só no Festival Plá. Firmeza? Até a próxima. Ó, a galera pedindo, hein? Aí em casa, manda aí nos comentários. Mais um, rapaziada. Vamos animar o bagulho. Domingão. Fazer mais uma, então. Vai fazer mais uma, galera. Tem que agradecer, né? Primeiro a minha produtora, esposa e motorista, que trouxe aqui hoje a Hot, obrigado, mulher. Depois eu pago em casa. Agradecer a queridíssima Luana, que fez aí, tá responsável por toda a bagunça hoje aqui com a gente, cuidar de todos esses artistas maliciosos e faladores. Agradecer ao Paulinho, ao, como é que é o nome do outro rapaz que eu conheci hoje? Ao Luíde, obrigado aí, Luíde, Paulinho. Ao grande Pedro Rei, que não tá aqui hoje, mas tá em casa lá, com certeza, né, Pedro? Obrigadão, Fundação Cultural. De vez em quando tamo junto, né? Obrigado aí pelo convite. E, pô, é isso aí, cara. Valeu mesmo. Eu acho que, pô, e principalmente, cara, a homenagem a gente não pode esquecer aqui do grande Plá, que é essa figura histórica de Curitiba. Aqui em Curitiba tem... A gente fala, né, das coisas aqui da região, aí tem pinhão, tem cataia e tem o Plá, porra, lá na 15, mano. Plá, admiro você há muito tempo, esse teu corre aí, essa coisa de ir pra rua mesmo, mano. Isso aí foi inspiração grandiosíssima pra minha carreira. Agradecer você imensamente. Infelizmente, eu não posso mais estar lá na rua, porque a gente, algum tempo atrás, foi proibido pelo poder público, essa que é a verdade, né? Eu não posso mais tocar com a minha banda e todos os meus instrumentos lá na rua, porque isso incomoda os caretas. E, né, preferi deixar pra lá, falei, né, fazer outra coisa. Mas você me inspirou muito, Plá, desse tempo todo. E também dizer que essa live aqui de hoje, Pedro, agradecer a você, comemoração... 10 anos da banda de Homem Só, eu comecei lá em janeiro de 2011. Acabei não comemorando nada, então estou comemorando aqui hoje. Obrigado aí para vocês, galera. Foram 15 mil cópias vendidas em CD. 100 cópias daquele vinil artesanal quadrado ali que eu mostrei para vocês. Eu consegui fazer sozinho em casa e vender 100 desse aqui, ó, galera. Acho que é o único cara no Brasil que conseguiu fazer isso sozinho em casa. Eu tenho um puto orgulho disso aqui. Muito obrigado, então. E hoje também queria dizer pra vocês que eu estou encerrando a banda de um homem só, galera. Falou? Esse é o meu último som pra vocês. Eu, depois de muito tempo parado, eu acabei e resolvi dar um tempo mesmo. Tô parando. Não vou deixar de ser artista, de ser músico nunca, né? Não tem como, galera. Artista eu sou em casa todo dia. Só não tenho essa necessidade tão grande de estar mostrando tudo que eu faço, assim. Eu realmente não tenho isso em mim. E resolvi dar um tempo na vida. Beleza? E é isso aí, galera. Muito obrigado por esses 10 anos. Obrigado ao povo aí das ruas de Curitiba. Falou! Essa é a despedida da banda de um homem só. Valeu, galera. Eu vou meter o louco pra fechar aí, galera. Vou improvisar alguma coisa aí. Thank you.
aí, muito obrigada pela sua presença, Davi. Pô, que notícia bombástica que você dá para nós hoje, mas espero que seus caminhos sempre estejam abertos. Muito obrigada de verdade por estar aqui com a gente hoje, neste festival que traz tantos artistas que sempre levam a sua arte para a rua, para as pessoas que estão passando por ali e que têm o privilégio de receber, né, esses artistas da nossa cidade, de pessoas que residem por aqui. Muito obrigada mais uma vez a todos que estão prestigiando o festival Plá Visita. Hoje à tarde nós teremos mais atrações com a Marina Prado e o Fábio Salgueiro. Então vai ser um espetáculo hoje de circo para vocês curtirem o final desse domingo. Quero agradecer a toda a equipe, ao Plá, claro, grande inspiração para esse projeto, ao Pedro, que é o produtor responsável por ter escrito o projeto e fazer acontecer todo esse movimento, aos produtores que são a Josi e o Diogo, ao Paulinho, que está fazendo o som, o Luíde, que está aqui fazendo a direção técnica, e, claro, a todos vocês, muito obrigada. E até daqui a pouco, às 16 horas, continuamos. Obrigada, Davi, mais uma vez. Valeu, obrigado aí vocês. E um beijo para todos.